Acabamos de chegar da castração. Um tá aqui dentro ainda desmaiado. O outro já tirei ali, tá aqui, ó. Vamos esperar agora acordar da anestesia geral aí, né? O outro tá desmaiado. Vou fazer pra pegar ele aqui. Vou dar um jeito de pegar ele aqui dentro. Diz que quem ama castra, mandei castrar dois.